Pum, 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 pum. Que montar um setup de live. Ver como é que isso funciona. Boa noite, pessoal. Vamos aguardar aqui que as pessoas entrem e ver se conseguimos aqui algum feedback. Deixa eu colocar aqui o live chat para ver se está a funcionar. Eu acredito que sim. Boa noite, pessoal. Temos 9 pessoas aqui já. Boa noite, Celestino. Boa noite. Olha, achei que era uma boa alternativa entrarmos aqui live no YouTube hoje que não temos Instagram. Mauro, boa noite. Não temos Facebook, não temos WhatsApp. Então achei que de forma alternativa seria bom entrar aqui e conversar um pouquinho com vocês. Coloquem like na live, as pessoas estiverem ali dentro, que é para o YouTube começar a entregar para mais pessoas. Isso é uma live random. Boa noite, Afonso. Boa noite, Gerson. Eu vim aqui porque precisava de partilhar com vocês algum tipo de conhecimento e senti-me na responsabilidade de salvar algumas pessoas que talvez não soubessem o que fazer hoje. E achei que era uma excelente oportunidade, que é para partilharmos um pouquinho de conhecimento aqui dentro e falar de como é que eu multiplico o meu dinheiro. Como é que a gente, dentro do dinheiro limpo, faz a nossa organização financeira e em que é que a gente investe. Vamos dar aqui umas dicas que provavelmente nós não demos nos outros dias. E nem dá aqui para dizer porque partilha a live com 6 pessoas no Instagram ou no YouTube ou no Facebook, porque não temos definitivamente Facebook hoje. Então vamos aí, eu quero que vocês coloquem todos like para o YouTube entregar para mais pessoas, tá? Coloquem like na live, eu também vou colocando aqui like e epa, vamos ver se mais pessoas entram aqui. E só para vos dizer que eu não tenho um guia hoje aqui para nós, não tenho um guia, então vou falando com vocês sobre vários aspectos, tá? Boa noite, Augusta. Olha, uma coisa muito importante, logo que nós começamos a falar de dinheiro, e que é, boa noite, Joaquina, é a organização financeira, né? Que é o processo do budgeting, de você pegar nas suas finanças e organizar a casa. Muitos de nós temos ainda uma extrema dificuldade naquilo que a poupanças diz respeito. E já devíamos todos ter passado a fase de poupar e começar de facto a investir para podermos ganhar dinheiro. Só que se tu não consegues poupar, tu também não consegues investir. Boa noite, Tony. O conceito mais importante que nós levamos na nossa questão financeira é o do pague-se primeiro, né? Que é bem clichê, vocês já sabem, mas os clichês são clichês simplesmente porque funcionam, tá a ver? E é isso que eu faço e eu não abro mão. Sempre que eu recebo um ordenado, a primeira coisa que eu faço é pegar nesse ordenado e investir naquilo que é a minha carteira de investimentos já está montada. Se vocês que estão aqui ainda não têm uma carteira de investimentos, o que eu sugiro é que vocês, logo que peguem o vosso dinheiro, mandem para uma conta poupança e, se puderem, automatizem esse processo. Antes mesmo de eu começar a investir, eu lembro quando eu ganhava 100 mil kwanzas. Como as minhas despesas eram mais ou menos em torno de 60 mil kwanzas, eu já automatizava naquela altura, e foi há muito tempo que eu ganhava 100 mil kwanzas, eu já automatizava uma transferência na minha conta poupança do equivalente a 20 mil kwanzas. Eu já fazia isso há muito, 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 muito tempo. E eu acho que é o que vocês, enquanto indivíduos, devem começar a fazer. É automatizar poupanças. Vocês vão ao teu banco, liga para o teu gestor, e o que você tem que dizer a ele é muito simples. Epá, eu quero que todo mês, quando eu receber o meu salário, X% do meu dinheiro vá para essa conta. E assim tu já começas a resolver o problema de eu não sei como poupar, eu não tenho como poupar, eu não tenho dinheiro para poupar. Por quê? Porque você não vai ter disponibilidade. Porque um dos maiores problemas das pessoas, um dos maiores problemas das pessoas é o facto de terem disponibilidade. Você, quando tem o dinheiro em mão, você, quando tem o dinheiro, você facilmente consegue gastar com o que quiser. Você facilmente consegue emprestar às pessoas. Você faz isso com uma tremenda facilidade. Por quê? Porque você tem disponibilidade. Quando você se compromete em poupar e quando você não tem, por exemplo, um cartão multicaixa nessa tua conta de poupança, você não tem como
estar a mexer nessa situação a qualquer momento. Então é importante que vocês, enquanto investidores, enquanto indivíduos que querem poupar, sejam capazes de pegar no vosso dinheiro e mandá-lo automaticamente para uma conta de poupança. Número um, coisa muito simples, isso ninguém tem problemas em fazer isso. Depois de você ganhar o costume de poupar e saber como fazê-lo, antes de nós entrarmos para aquilo que é investimentos e como é que é o Euclides e como é que junto com a Ana a gente consegue multiplicar o nosso dinheiro e investir, o que é que a gente fez primeiro? A gente constituiu nossa reserva de emergência. Estamos mesmo a começar do básico, estamos mesmo a começar do clichê, daquilo que todo indivíduo devia saber. Constituímos a nossa reserva de emergência. E o que é a nossa reserva de emergência hoje em dia? Estamos a falar hoje em dia. Se o nosso gasto mensal é equivalente a, por exemplo, 1,5 milhão de kwanzas, se nós gastamos 1,5 milhão de kwanzas todo mês, a nossa reserva de emergência, no caso, vai ser 1,5 milhão vezes 6, no mínimo. 1,5 milhão vezes 6, isso dá 9 milhões de kwanzas. E, no máximo, 18 milhões de kwanzas. Por quê? Porque eu tenho que ter dinheiro para suprir pelo menos 6 meses das minhas necessidades. Porque se eu de repente deixo de ganhar dinheiro, se a Ana deixa de ganhar dinheiro e se a gente deixa de ter o negócio que tem ou o emprego ou vocês no vosso emprego, vocês querem pelo menos ter 6 meses para vocês poderem manter o vosso estilo de vida com naturalidade. E isso é algo que vocês não devem abrir mão. Por quê? Porque nós às vezes pensamos que nós somos imortais. Nós entramos com aquilo, com aquela ideia de não, eu sou bom demais, não vai me acontecer nada. Eu vou manter esse emprego sempre. A empresa precisa muito de mim. Eu sou o fulano. Eu estou aqui há muitos anos, eu sei isso e sei coisas que mais ninguém sabe. Só que isso é uma pura mentira, pessoal. Nós nos convencemos dessa ideia e no final das contas o que acontece? Nada é garantido. Muitos de nós, no início da pandemia, perdemos os empregos e até hoje não conseguimos emprego. Então, quando você olha para 6 meses de reserva de emergência, parece uma coisa que é muito, muito dinheiro e de facto demora algum tempo para você conseguir construir. Mas se você assumir o compromisso hoje, de todo mês, começar a colocar de lado um pouquinho de dinheiro para esse efeito, vai fazer toda a diferença lá à frente. Porque também não adianta você começar a investir sem ter uma reserva de emergência. Por quê? Imagina que eu compre ações, né? Eu estou no mercado de ações, eu compro ações e de repente acontece uma situação que eu não planeei e eu preciso de dinheiro. Se eu preciso de dinheiro e eu comprei ações, e vamos supor que o mercado esteja em baixo, as minhas ações que eu comprei, por exemplo, a 100 dólares, agora elas estejam a 80 dólares, o que é que vai acontecer? Eu vou ter que vender essas ações para poder ter dinheiro para resolver o meu problema e vou vender em perda. Se eu tivesse uma reserva de emergência, o que aconteceria é o seguinte, eu jamais teria vendido essas minhas ações em perda. O que eu haveria de fazer é pegar no dinheiro da minha reserva de emergência e poder então resolver o meu problema. Então, não se aconselha que a pessoa comece a investir, entre para o mercado financeiro, sem antes ter uma reserva de emergência. Antes da pandemia, nós costumávamos falar que 3 meses de reserva de emergência era suficiente. Só que depois da pandemia, nós vimos como é que as coisas se complicaram e vimos que a pandemia demorou muito mais tempo do que a gente pensava. Aliás, hoje em Angola, nós estamos, se calhar, no pior momento desde que a pandemia começou. Então, nós começamos a elevar isso para pelo menos 6 a 12 meses. Então, o teu compromisso hoje de poupar deve ser primeiro para construir a tua reserva de emergência caso você não tenha. Então, porquê? Porque poupar é uma coisa que é difícil quando você não tem um goal, quando você não sabe porquê que está a fazê-lo. Mas se você colocar na tua cabeça, não, eu vou poupar para construir a minha reserva de emergência, você já está focado. E se você sabe qual é o número da tua reserva de emergência, qual é o valor, você facilmente vai conseguir tirar sempre uma percentagem do teu salário ou da tua renda no geral, dependendo do que você faça, para poder constituir esta reserva de emergência. Porque as pessoas às vezes querem poupar sem nenhum objetivo, é impossível. Como é que você vai poupar sem objetivo nenhum? É difícil. Você tem que poupar porque você sabe, não, eu quero constituir a minha reserva de emergência, eu quero investir, mas quero investir para quê? Eu quero investir para até X mil dólares, eu quero investir para até X mil kwanzas, eu quero poupar para até para comprar um carro, para comprar uma casa. É necessário você ter em conta esse aspecto antes mesmo de validar a ideia de começar a poupar. Uma vez que você constrói a tua reserva de emergência, você está pronto para investir. E agora tu vais me perguntar, mas Euclides, onde é que eu coloco a minha reserva de emergência? Isso é um ponto que é crucial você perceber.
Com relação à nossa reserva de emergência, o importante para nós não é constituirmos riqueza. Nós não estamos à espera de ser ricos com a reserva de emergência. A reserva de emergência é um dinheiro que nós queremos, temos disponíveis para situações não planeadas. Então, o que a gente precisa para a reserva de emergência é colocá-lo no investimento de alta liquidez e baixo risco. Baixo risco, é claro, que a possibilidade de perder dinheiro seja muito diminuta, e alta liquidez para que você possa sacar o teu dinheiro a qualquer momento. O que nós temos de maior liquidez dentro do nosso mercado? Boa noite, Milton Ferreira. Boa noite, Maria Ferreira, minha linda. Boa noite, Cris. Boa noite, Silva. Silvia, está todo mundo aqui. Eu peço que vocês coloquem like na live para que o YouTube entregue para mais pessoas. E que principalmente hoje, que nós não temos Instagram, não temos Facebook, o YouTube entrega aqui um conteúdo de valor. Porque nós vamos sair aqui do básico, nós estamos a sair do básico até o investimento. Ou seja, quem ficar conosco aqui vai terminar sabendo o que é que eu vou investir até na Bolsa de Valores. E se calhar até vai ter recomendação de criptomoedas específicas que eu tenho na minha carteira. E eu acho que hoje eu vou mostrar a minha carteira aqui no final da live. Eu acho que eu vou mostrar a minha carteira no final da live. Coisa que eu nunca fiz. Eu mostro as carteiras públicas. Mas eu acho que hoje eu vou mostrar a minha carteira privada para vocês, tá? Eu vou mostrar a minha carteira privada para vocês. Estamos 40 pessoas aqui. Uau, fantástico. Se chegarmos a 500. Se não chegar a 500, não sei. Ana disse só chegar a 500. Não é? Mas como é que as pessoas vão partilhar hoje? Olha, yeah. Só se for mandando SMS para a família e tudo mais, que é para entrar mais pessoas. Mas o que eu quero é que pelo menos quem está aqui na live conosco, essas 42 pessoas, 43 agora, coloquem like na live para que o YouTube entregue para mais pessoas e para que a gente traga aqui o máximo de gente possível para partilharmos com elas esse conhecimento, tá? Então, estava eu a dizer, a Ana vai sentar aqui do meu lado. É melhor vir aqui, se preparar para vir aqui, para darmos aqui os nossos insights, tá? Então, o que é que acontece? Depois de você estar a pensar na tua reserva de emergência, você vai dizer, mas onde é que eu coloco então a minha reserva de emergência? Uau, estamos aqui 50 pessoas, fantástico. Mas só temos 30 likes, pessoal, então mais pessoas têm que pôr like aqui. Onde é que eu coloco a minha reserva de emergência? Coloco a minha reserva de emergência no investimento de alta liquidez. O que é que seria um depósito a prazo, por exemplo? Se olharmos para o mercado, e nós vamos olhar aqui para alguns bancos e vamos olhar para alguns depósitos juntos, vamos ver isso. Se olharmos para alguns bancos, a média de depósitos a prazo ronda entre os 13%, 15%, 16%. Quando você tem um depósito a prazo de mais do que 15%, normalmente a liquidez não é imediata. Ou seja, você já não consegue sacar o teu dinheiro a qualquer momento. Então já não interessa. Porque normalmente também o que acontece é, nesses depósitos, vou só ligar aqui o carregador para não ficarmos aqui sem carga. Uau, fantástico. Estou aqui a tentar ligar aqui o carregador, tá? O que acontece nesses depósitos a prazo, quando você tem uma rentabilidade já na ordem de 16%, 17%, 18% ou 20%, é que a liquidez já não é imediata. Então já não interessa também para a tua reserva de emergência, porque quando você precisar do dinheiro, tu não vais conseguir. Então temos aqui duas opções para vossas reservas de emergência. Uma opção é um depósito a prazo com baixa rentabilidade. Qualquer do vosso banco, vocês vão encontrar qualquer depósito a prazo de baixa rentabilidade. Só que o problema num depósito a prazo de baixa rentabilidade é a inflação. Vocês sabem que a inflação está altíssima. No ano passado a inflação foi de 25,2%. Esse ano, já ouvimos agora aqui do BNA, inclusive, que a projeção de inflação para o ano de 2021 é de 27%, pessoal. 27% de projeção de inflação é incrível. Então, o que é que acontece? Quando é que você ganha dinheiro efetivamente? Você ganha dinheiro quando a tua rentabilidade é superior à inflação. Porque se a tua rentabilidade for inferior à inflação, a tua rentabilidade real vai ser negativa. Por quê? Porque a moeda está a desvalorizar mais do que você está a ganhar de dinheiro. Porque imagina só que eu tenho uma inflação de 27% esse ano, né? E de janeiro a dezembro eu vou investir. E de janeiro a dezembro a inflação acumulada vai ser de 27%. Mas eu fiz um depósito a prazo de 10%. A minha rentabilidade foi de menos 17%. Porque enquanto eu recebi 15%, todo o montante de dinheiro que eu investi, mais os 15%, vão perder 27% do seu poder de compra. Então é muito. Então, qual é a estratégia que normalmente eu utilizo e que eu posso recomendar? Por exemplo, nós temos dois fundos de investimentos que podem ser interessantes.
Só que tu não podes estar exposto a eles a 100%. O primeiro é o Fundo Atlântico Liquidez. Eu já falei do Fundo Atlântico Liquidez para vocês várias vezes. É um fundo em kwanzas que investe em valores mobiliários como títulos, obrigações, depósitos a prazo, indexados e não indexados, e tem 1% de disponibilidade. Nós temos um vídeo aqui no YouTube só a falar desse fundo de investimento. O problema desse fundo é que, o que acontece? Ele não tem uma liquidez imediata, ele tem uma liquidez ao quinto dia depois do pedido. Ou seja, se você pedir numa segunda-feira, você vai receber o teu dinheiro numa sexta ou numa segunda-feira, porque são 5 dias úteis. Então, isso para a tua reserva de emergência, já morreste. Se o teu filho, por exemplo, precisa de uma cirurgia, tu já morreu, ele já morreu. Se você bateu com um carro e precisa de uma viagem de urgência, tu não vais conseguir que o mecânico resolva o teu problema de imediato. Então é extremamente complicado. O que é que convém fazer? Se você for colocar o teu dinheiro num fundo do Atlântico de liquidez, não pode ser para a tua reserva de emergência. E se for para a tua reserva de emergência, tu não podes estar exposto a isso a 100%. Porque se tu estiveres exposto a 100%, quando a situação acontecer, você está a panar, você está mal. Outra opção que nós temos, e por acaso vamos deixar um vídeo aqui no canal amanhã, é o fundo BNI Liquidez. Eu não vou falar muito do BNI Liquidez, mas o BNI Liquidez, só para vocês saberem, tem uma liquidez de 2 dias. Ou seja, você consegue sacar o seu dinheiro em 2 dias. Então já é melhor a nível de liquidez do que o Fundo Atlântico. E, inclusive, o fundo BNI Liquidez é indexado ao dólar, então te dá proteção cambial. Se nós formos olhar para aquilo que é a rentabilidade do fundo, ele não existe há muito tempo, ele só existe desde o ano passado, no mês de junho. E de junho para cá, ele teve uma rentabilidade, só de junho de 2020 a dezembro de 2020, a rentabilidade foi de 27%, só nesse período. Por quê? Porque tivemos uma grande diferença cambial, e o fundo BNI Liquidez, ele varia de acordo também à flutuação do dólar. E depois, de janeiro a junho deste ano, a rentabilidade foi muito baixa, foi na ordem de 0,27%. Por quê? Porque em vez de termos uma depreciação do kwanza com relação ao dólar, tivemos uma apreciação. E se formos a contar desde o início do fundo até aqui, o fundo teve uma rentabilidade na ordem de 12%. No entanto, tu não perdes dinheiro ali. Tu não perdes dinheiro, mas tu não necessariamente também ganhas. Tu preservas mais o teu valor. Mas vocês estiverem aqui no canal, ativarem o sino das notificações, continuarem a colocar like aqui na live e subscreverem o nosso canal, amanhã vocês vão ter a oportunidade de ter mais noção desse fundo. Uma vez constituída a nossa reserva de emergência, já podemos começar a pensar em investir. Então eu já posso dizer, ok, eu tenho uma reserva de emergência, já posso investir. Porque agora, se eu perco o meu emprego, se me acontece qualquer situação inesperada, eu tenho como assisti-la. E isso é fantástico. E isso é fantástico. Porque vou-vos dizer uma coisa que é verdade. Não fiquem ansiosos por validar os vossos primeiros investimentos, caso vocês não tenham uma reserva de emergência. Porque em vez de vos ajudar a ganhar dinheiro, vai contribuir para vocês perderem dinheiro. Porque as pessoas que eu conheço que fazem isso, o que é que acontece? Eles normalmente, quando têm uma situação não planeada e urgente, elas pedem dinheiro emprestado e recebem esse dinheiro com taxas de juros altíssimas. E vocês têm que saber sempre e lembrar que a taxa de juros das dívidas são muito maiores do que as taxas de juros dos investimentos. Então, cuidado ao endividar-se. E lembrar sempre aquilo que eu digo. Só compre a crédito quando puder pagar a pronto. Caso contrário, melhor não fazê-lo, tá? Então, isto é uma ideia que vocês todos, enquanto investidores, enquanto pessoas querem valorizar a sua renda e querem ganhar mais dinheiro no longo prazo, devem ter em conta, tá? Continuando. Uma vez constituída a reserva de emergência, agora já vou investir. O que é que eu vou fazer? Eu vou analisar o meu perfil de investidor. Eu vou ver. Epa, mas que tipo de investidor é que eu sou, afinal? O que é que eu sou? Eu sou um indivíduo conservador? Eu sou um indivíduo que tem um risco moderado? Eu sou um indivíduo agressivo? Lembrando que o nosso perfil de investidor está associado à nossa capacidade de suportar riscos. Estamos com 64 pessoas, fantástico pessoal, é inacreditável e é um prazer inenarrável ter vocês aí desse lado. E quero que vocês coloquem like aqui nessa live, porque hoje nós não podemos partilhar. Hoje nós não temos WhatsApp, hoje nós não temos Facebook, só se partilharmos por e-mail. Eu, se fosse o Zidane, que está aqui na live, já mandava um e-mail para todo mundo a dizer que nós estamos live no YouTube. Isso é que seria fantástico, tá? Então quero que todo mundo que está aqui conosco na live
coloca um like. E, epá, se quiser ligar para a tua irmã, lhe mandar uma mensagem de texto para dizer, entra nesse link do YouTube, porque hoje nós vamos sair daqui investidores, seria fantástico, tá? Então, continuando, o que é que acontece? Depois, você vai saber qual é o teu perfil. Um indivíduo conservador é um indivíduo que não está muito... que tem uma certa aversão a risco, ele não gosta de se expor ao risco, né? É um indivíduo que é mais conservador, ou seja, tem limites para aquilo que é o que ele pode perder de dinheiro. E normalmente isso está associado também a responsabilidades que a pessoa tem e à idade das pessoas também. Porque vamos olhar para um indivíduo que tem uma família já grande e que essa família toda depende dele. Dentro daquilo que é a sua estratégia de investimento, ele tende a ser mais conservador do que os outros. Por quê? Porque ele tem mais a perder. Então, quando você é mais jovem e com menos responsabilidades, você tem mais tendência a arriscar mais. Por isso é que começar cedo nos investimentos é importante. Porque quando nós começamos cedo, nós estamos mais livres para cometer erros. Uma vez que nós já estamos a começar um pouquinho tarde, o nosso nível de risco, de exposição a risco, maior é a rentabilidade, também maior é o risco. Ok? Quanto maior é a rentabilidade, também maior é o risco. Sim, Tony, tem razão. A Silvia vai partilhar na nossa comunidade do Telegram. E quem não estiver na nossa comunidade do Telegram vai poder entrar, porque depois nesse vídeo nós vamos deixar aqui um link da comunidade do Telegram. Aliás, eu, se fosse a Silvia, já partilhava a comunidade do Telegram aqui no live chat para as pessoas clicarem e entrarem na nossa comunidade, porque nós temos lá conteúdo exclusivo e muito bom conteúdo, tá? Então, um indivíduo com um perfil moderado, ele já faz alguns investimentos dentro de produtos que sejam renda variável, mas sempre tendo um extremo controle dentro daquilo que é o seu capital e se expondo a um risco muito baixo. O indivíduo já com um perfil mais agressivo já consegue investir um pouquinho em criptomoedas, já consegue inclusive às vezes até... Peço desculpas, a tosse é porque eu estou aqui a falar muito rápido e a Ana não está a me dar água. É só isso mesmo, é só isso. Do resto está tudo bem. Está aqui o meu copo. Obrigado, meu amor, também te amo muito, tá? Então, depois de você identificar o teu perfil, o indivíduo, por exemplo, que está no início do seu processo de investimento, ainda que você seja jovem e tenha mais tempo para se expor ao risco, comece com calma. Comece sempre em renda fixa. E por que eu digo comece sempre em renda fixa? Porque você tem que ter uma parte do teu capital, independentemente do teu nível de risco, você tem que ter uma parte do teu capital do qual você se expõe pouco ao risco. Aquela parte que você sabe que garantidamente vai existir. E muito desse dinheiro que você vai colocar em renda fixa vai constituir da tua reserva de oportunidade. Hoje nós não vamos falar muito aqui da reserva de oportunidade. Deixa eu só dar um golito aqui. É que a água cai mesmo bem. Estou a dizer. Eu até não sei porque é que há pessoas que não gostam de água. É que a água cai mesmo, limpa mesmo. Estás a ver? Muito obrigado, meu amor, mas se tiver vinho pode trazer também. De quem? O Mauro? O que é que ele disse? Oh, mulher, deia de beber. Obrigada, Mauro, obrigada. Pronto, eu consegui aqui. Uau, fantástico, pessoal. Estamos com 76 pessoas aqui. É que se essas 77 pessoas colocarem like, todo mundo colocar like, o YouTube vai entregar para mais pessoas e nós vamos chegar até 100 pessoas aqui. Eu estou aqui a fazer live no meu telemóvel, a entregar conhecimento para vocês. E eu quero que vocês coloquem live para que a gente tenha mais e mais e mais pessoas. A Ana está a acenar a cabeça com quem diz, meu amor, fizeste muito bem de entrar live hoje. Eu acho que temos que perguntar às pessoas se têm dúvidas, não é? Para criarmos aqui uma... Boa. Uma conversa aberta. Boa. A Ana está aqui a dizer, pessoal. A Ana está aqui a dizer que se vocês tiverem dúvidas, para deixarem no chat, tá? Ou perguntas, quaisquer perguntas vocês tenham, vão deixando aqui no chat e a gente vai respondendo aqui. E se eu falhar de responder, a Ana vai me dar aqui o toque, ela vai sempre anotando as questões e eu vou respondendo as questões, tá? Mas continuando, fantástico, passamos da barreira das 80 pessoas. Ok. Passamos da barreira das 80 pessoas e vamos ter mais gente ainda. Queremos que todo mundo está aqui, coloque like. Boa noite. Oh, Pastor Manuel está aqui também. Eu vi a Luísa dizer... Oh, Pastor Manuel, saudações a casal abençoado.
É para o pastor Manuel, vamos só fazer um intervalo aqui. O pastor Manuel é o meu pastor e da minha mulher, da nossa igreja aqui em UK, que é a Comunhão da Liberdade de UK. Quem não segue, vai também no Instagram, quando o Instagram abrir, ou aqui no YouTube, Comunhão da Liberdade, que é a nossa igreja, a nossa comunidade fantástica. É um homem de Deus, é um indivíduo super abençoado, que nós respeitamos muito e temos todo o prazer do mundo em tê-lo dentro da nossa casa e da nossa família. Continuando, pessoal. Ok? Uma vez que a gente já definiu o nosso perfil, no início vamos sempre começar por renda fixa. O que é renda fixa? Renda fixa são investimentos de juros pré-fixados. Ou seja, você sabe quanto vai ganhar no momento de investir. E... O Zidane está a rir. O que é que acontece? Nos exemplos mais claros de renda fixa que nós temos em Angola, nós temos então os títulos do Tesouro. Normalmente os títulos, no geral, são investimentos de renda fixa, mas os títulos não são só do Tesouro. Os títulos também são corporativos. Nós temos títulos que são emitidos tanto por governos, mas também temos títulos que são emitidos por empresas. Só que quando um título é emitido por uma empresa, a capacidade de crédito é menor na empresa do que no Estado, porque uma empresa tende a ter possibilidades de não cumprir com o processo de pagar ao seu investidor. Como é que funciona o título? Quando tu investes num título, tu estás a comprar dívida, ou seja, o emissor, que pode ser o Estado ou uma empresa, vai emitir dívida e tu vais comprar essa dívida. Basicamente, tu estás a emprestar dinheiro e, por meio desse empréstimo, o que é que eles fazem? Eles vão te pagando juros até a maturidade do investimento. E quando chegar o período de vencimento do investimento, eles vão te devolver o dinheiro que inicialmente você pagou. O maior risco no investimento em renda fixa é o risco de crédito, ou seja, o risco de vocês não serem pagos, que é maior quando acontece com empresas privadas. Em Angola, o Tonel Designer perguntou, nós temos um fundo de investimento do Banco Standard Bank, que por acaso é negociado na Bodiva e tem uma rentabilidade de 17% ao ano, que é dívida do Standard Bank, que eles negociam na Bodiva. Então você consegue ir ao Standard Bank e pedir para investir nesse fundo e ter acesso à dívida corporativa do Standard Bank. Quando, nessa questão da emissão do crédito, do risco de crédito, para os Estados é muito menor o risco. Por quê? Porque se o Estado não tiver dinheiro, vamos supor que o Estado vai à falência, o Estado faliu, o Estado tem autoridade para imprimir dinheiro, eles conseguem fazer isso. Eles conseguem imprimir dinheiro. Só que, no entanto, o risco, a inflação tende a disparar. E nós que já... E isso, vamos dar aqui uma chega fundamental para vocês compreenderem como funciona a inflação. Vamos chegar a 100 pessoas, Silvia, fantástico. Estamos em 86 pessoas, 74 likes. Epá, eu estou muito feliz, tá? O que é que acontece? Se o Estado imprime dinheiro, nós vamos ter uma inflação altíssima. Hoje em dia, em Angola, nós estamos a lidar com uma inflação tremenda. Nós, como dissemos no início da nossa live, existe agora, já foi falado pelo BNA, existe uma projeção de inflação para esse ano na ordem de 27%. Isso acontece porque, eu vou-vos contar um segredo que talvez vocês não saibam, tá? Tendo em conta a elevada taxa de inflação em Angola, vale a pena investir nos títulos do Tesouro, comprar 5 anos? Vamos falar disso também. Mas primeiro vamos falar do que é a inflação para a gente compreender o processo, tá? A inflação, aquela definição, é o termo da economia que representa a subida dos preços dos produtos e dos serviços, aumenta o custo de vida para a população e a desvalorização da moeda. Mas, no entanto, o que é que causa a inflação? A inflação é criada pelo excesso de moeda em circulação, pessoal. Isto é o que cria a inflação efetivamente. Quando há muito dinheiro na rua, a inflação tende a disparar. É por isso que nós, durante muito tempo, quando vamos aos multicaixas em Luanda, encontramos filas intermináveis em que há pouca disponibilidade de dinheiro. Não é porque o país não tem kwanzas, porque o país tem autoridade para imprimir kwanzas se quiser. É que existe ali uma vontade em diminuir os kwanzas em circulação para fazer o preço da inflação baixar. Por quê? Porque tu precisas controlar a moeda para baixar a inflação. Daí o BNA, o Comitê de Política Monetária, tem aumentado a taxa básica de juros de 15,5% para 20%. Para quê? Para incentivar a poupança e diminuir o consumo. Só que ao diminuir o consumo de uma população que basicamente já não tem dinheiro para poupar, você desacelera propositadamente a economia, que
quer a gente goste ou não, é uma forma desesperada de controlar a inflação. Imaginemos que nós estamos numa ilha. Eu gosto muito desse exemplo e todo mundo que é meu mentorado já ouviu esse exemplo. Nós estamos numa ilha que temos maçãs. Eu prefiro falar de maçãs e não bananas, porque existe um preconceito com relação a bananas, né? Imagina que nós estamos numa ilha e nós temos 10 maçãs e nós somos 10 pessoas. Ou melhor, pronto, nós somos 10 pessoas e estamos numa ilha e temos 10 maçãs. Nós nos alimentamos de maçãs. Se nós temos 10 maçãs e temos 10 moedas e somos 10 pessoas, é normal que cada maçã custe uma moeda. É normal. Por quê? Porque a oferta e a procura fazem encontro, elas completam-se. Uma vez que, por exemplo, de repente, nós passemos a ter mais do que 10 maçãs e passemos agora a ter 20 maçãs, mas continuamos a ter 10 moedas. Obrigado, meu amor. Você não brinca aqui com o meu time, pá. Ah, essa... Dá-me guardanapos aqui, águas, linda, mano. Vocês têm que ver a minha visão. Vocês não têm noção da minha visão, eu sou feliz. Temos 100 pessoas na live, obrigado. Voltando aqui para a nossa intenção, agora, se a oferta de maçãs aumentar, em vez de 10, agora a gente tiver 20 maçãs, o que é que vai acontecer? Tendo 20 maçãs e tendo 10 moedas, o preço da maçã tende a baixar. Por quê? Porque agora a oferta vai ser muito maior que a procura. Então, se há mais oferta do que procura, o preço tende a descer. E agora imaginem um cenário contrário, em que a gente só tenha 5 maçãs para 10 moedas. Se nós só tivermos 5 maçãs para 10 moedas, nós agora temos mais dinheiro do que produto. E se nós temos mais dinheiro que produto, o que é que vai acontecer com o preço dos produtos? O preço do produto tende a disparar. É o que acontece conosco sempre aqui em Luanda. O que acontece? Em Luanda, em Angola no geral, vocês sabem que a nossa economia é baseada na importação. Tanto que no último ano, todos os índices baixaram, exceto o comércio. Mas o comércio subiu com o quê? O comércio não subiu com algo que enriqueça o PIB. Porque o comércio não subiu com produtos produzidos em Angola. Subiu com produtos importados. A gente importa demais. A gente tem produtos que são, por exemplo, para poder suprir a necessidade do povo, mas normalmente nós não o conseguimos. Normalmente falta sempre coisas, falta coisas básicas como tomate, falta feijão, falta arroz, falta pasta de dentes, falta muita coisa. Porque como existe mais dinheiro em circulação do que existe de facto produtos para serem comercializados, os preços dos produtos tendem sempre a disparar. Se nós tivéssemos um livre comércio, vamos imaginar que o nosso governo abrisse as portas, dissesse: congoleses entram, zambianos entrem, sul-africanos entrem, portugueses entrem, brasileiros entrem, americanos entrem, têm uma isenção de 5 anos de impostos, trabalhem. O que é que ia acontecer? Nós íamos ter muita produção. Íamos precisar de um braço forte para controlar, claro, mas íamos ter muita produção. E ao termos muita produção, íamos baixar a inflação. Só que isso custa muito mais. Então, o que é que o governo vai fazer? Vai fazer uma coisa muito simples. Vai diminuir a oferta de moeda para controlar a inflação. É uma medida desesperada, sim, e é uma medida difícil para o povo, porque o nosso comércio é maioritariamente informal. Então, daqui a pouco, ou nós damos TPA nos zungueiros todos, como têm as tias do peixe, nós damos TPA às pessoas da praça toda, ou não vai existir dinheiro para comprar coisas na praça. Então, vai ser extremamente complicado. E nós devemos olhar para isso com essa visão. Só que nós, enquanto investidores, devemos tirar vantagens disso. E temos que tirar alguma vantagem nisso. Esse ano foi um pouco incomum, porque apesar de nós termos uma inflação alta, nós tivemos uma apreciação do Kwanza com relação ao dólar. E eu costumo me perguntar, por que que isso aconteceu? Porque isso é estranho. Porque se a inflação representa o aumento dos preços e a desvalorização da moeda, como é que a nossa moeda ganhou valor com relação ao dólar? E nós tivemos uma inflação tão alta que vai chegar a 27%. É estranho isso. Talvez porque, por causa da pandemia, houve pouca importação, pouca gente a viajar, pouco consumo de moeda. Então existe muito dólar. E aliás, o BNA falou que os bancos nem sequer estão a comprar tudo o que está disponível no leilão. É a mesma coisa que nós estamos aqui a falar. Se existe muito dólar, e nem todo dólar consegue ser comprado, o preço do dólar tende a baixar. Se de repente a demanda para o dólar voltar, o preço do dólar vai voltar a subir.
Então, isso não é uma situação, essa apreciação é insustentável, porque não tem como os preços dos produtos continuarem a subir, a inflação continua a subir, a moeda está a desvalorizar naquilo que concerne a compra dos produtos simples, como da cesta básica, mas está a apreciar com relação ao dólar, é complicado. No entanto, nós quando falamos do investimento em renda fixa, voltando aqui ao nosso assunto, temos 110 pessoas, fantástico, eu estou bastante feliz por vocês estarem aqui, mas temos 86 likes, quer dizer que nós temos que ter... mais likes, temos que ter mais likes, isso é importante ter em conta isso, tá ok? Então, olhando para esse aspecto, e nós pensamos, por exemplo, ok, vamos investir em renda fixa, né? Investindo em renda fixa, corremos o risco de perdermos no curto, no longo prazo, porquê? Porque estamos a levar uma grande desvalorização da moeda. Sim, corremos esse risco, é um risco real que nós corremos. É um risco que corremos quando investimos, por exemplo, em OTNRs. Quer seja de um ano e meio, quer seja de dois, quer seja de três, quer seja de quatro, de cinco. Existe o risco de uma grande desvalorização da moeda. Mas também nós devemos contar que, independentemente... Alguém disse o quê? Em relação ao dólar, não é para isso que fala. Então diz aí o que é que é. Diz aí o que é. Isso aqui é uma mesa aberta, Osvaldo. Diz aí qual é a tua opinião. Eu vou rebater na tua opinião. Essa é a minha opinião e a opinião de várias outras pessoas e alguns especialistas, mas deixa aí a tua opinião que eu vou gostar muito de ouvir, tá? Então, voltando aqui ao assunto, existe um risco tremendo quando nós falamos de investimento aqui em OTNRs. Porquê? Existe o risco de desvalorização. Mas nós estamos sempre associados ao risco. Porque vamos imaginar que o dólar, que o Kwanza, porque existe sempre aquela vontade do próprio executivo em controlar essa situação do Kwanza para o dólar. E aliás, está-se a falar que provavelmente nós não vamos voltar a ter o dólar acima, pelo menos 10% acima do que está. Está-se a tentar controlar esse aspecto, né? Se nós olharmos para isso e nós pensamos que o Kwanza vai continuar a apreciar com relação ao dólar, e achamos que isso possa, de certa forma, ser sustentável, o que deve vir a acontecer é que quem investiu em OTNRs tem vantagens. Tem vantagens. Porque se o Kwanza desvaloriza, ou melhor, se o dólar, se o Kwanza valoriza com relação ao dólar, quem investiu em obrigações indexadas tem de certa forma, uma certa desvantagem. Não é que perca dinheiro, mas não ganha tanto quanto quem investiu em OTNRs. Só que a nossa tendência é uma tendência de desvalorização, por isso é que a maior parte das pessoas prefere indexar. Só que eu penso, por exemplo, eu, Euclides, eu tenho uma carteira de investimento internacional. Eu costumo investir em ações no estrangeiro. Parte da minha carteira é de investimento no estrangeiro. Se eu invisto tanto no estrangeiro, talvez eu não tenha uma necessidade muito grande de indexação local. Então, eu uso parte do meu capital para OTNRs, para que eu possa ganhar taxas mais altas, que podem chegar até 25%. E 25% é muito dinheiro. É muito dinheiro. Se nós olharmos, por exemplo, 25% de ganho, é bastante dinheiro. Bastante dinheiro mesmo. Ok? Então, nós se olharmos para esse aspecto e validamos que é importante que nós tenhamos uma carteira de investimentos diversificada, olhamos para, eu vou colocar parte daquilo que é o meu investimento em OTNR e outra parte daquilo que é o meu investimento em OTTX. Por quê? Porque eu quero ter um certo equilíbrio. Ok, falando aqui do preço do petróleo, sim, o preço do petróleo também tem grande influência naquilo que é o dólar, não é? A valorização do dólar com relação ao Kwanza. Nós agora temos mais dólar por parte das nossas transações e, aliás, a nossa economia é muito dependente do petróleo. Isso também é um fator importante para aquilo que tem a ver com a valorização com o facto de existirem mais dólares disponíveis. Mas é um facto, e aliás, é um facto também ditado pelo próprio BNA, que existe um baixo consumo de dólares no momento. Nós temos pouca adesão às divisas e tudo mais. E é descomunal que uma economia que dependa tanto do petróleo, e se nós estamos até o petróleo a subir a estes níveis que já são bastante bons, apesar de estamos ainda nessa flutuação de sobe e desce,
ainda continuamos a ter uma inflação tão alta. No geral, estamos a ter uma inflação tão alta. E independentemente daquilo que o petróleo vai chegar, se chegar até 100 dólares esse ano, nós não vamos ter uma recuperação da inflação nos próximos um ano e meio nem dois anos. O processo inflacionário não depende único e exclusivamente do petróleo. Existem outros níveis que afetam a inflação. Aliás, o índice mais importante quando nós olhamos para a inflação é o IPCN, que é o Índice dos Preços do Consumidor Nacional, e tem a ver com aquela avaliação que se faz na taxa das famílias mais... na taxa das famílias que têm a renda mais baixa. Ou seja, esse processo inflacionário, para mudar, vai demorar um pouquinho, vai ser uma volta longa e deve sim demorar muito. O que eu aconselho às pessoas é que, ao investirem, tenham noção do risco que se expõem. E se você, por exemplo, pegar e dizer, olha, eu vou fazer um investimento em obrigações do Tesouro, se você achar que deve preservar parte do seu capital, uma parte você coloca em OTTX, que são as obrigações indexadas, sabendo que, caso você tenha uma depreciação do Kwanza, você consegue ter a vantagem e ganhar dinheiro sobre isso. E outra parte eu coloco em OTTX, para caso eu tenha sempre uma valorização, eu consiga ter acesso a rentabilidades mais elevadas. Então é importante vocês terem em conta disso. É muito importante vocês terem essa noção dentro daquilo que é a vossa estratégia de investimento. Uma vez que eu sei como estou a investir, qual é a melhor forma de eu bater qualquer inflação? Qualquer índice inflacionário, eu bato com o reinvestimento daquilo que é o meu capital. Se vocês, por exemplo, olharem para juros na ordem de 25%, num período de 5 anos, e vocês decidirem reinvestir aquilo que vocês recebem de dividendos dentro dos vossos investimentos, o que vai acontecer é que num período de 5 anos vocês conseguem elevar a vossa rentabilidade média de 25% para 42%. Então, mesmo que vocês passem por uma rentabilidade, uma inflação média na ordem dos 27% a 30%, vocês ainda conseguem ter um rendimento positivo. A única forma de vocês investirem sem indexação em Angola e conseguirem bater a inflação é se vocês investirem a juros compostos. E nós ensinamos aqui como é que vocês fazem o processo de juros compostos, que basicamente significa reinvestir aquilo que você recebe de dividendos. Vou dar uma olhada aqui nos comentários rapidinho. Rui Célio, para o OTTX o investimento mínimo é de 50 mil. Não, o investimento mínimo são 100 mil kwanzas para o OTTX, mas quando tu compras para mais tempo... consegues comprar a desconto e podes comprar até 78 ou 77 mil kwanzas, tá? 50 mil kwanzas é, no caso, para os bilhetes do Tesouro, né, que tens de maturidade de 3 meses, 6 meses e 1 ano, mas atualmente o mais comum é da gente encontrar disponibilidades de 1 ano. O Mário pergunta se o governo ganha receitas em dólares e paga os funcionários públicos em kwanzas, não lhes convém ter inflação alta. Eu não gosto de diabolizar aquilo que é a situação do governo. Porque o papel do governo não é prejudicar o povo. O papel do governo é ajudar o povo. Então eu acredito que existe uma vontade em reverter essa situação. E apesar de tudo, a receita do governo não vem única e exclusivamente do petróleo. Nós também pagamos muito imposto e nos dias de hoje estamos a pagar mais impostos do que sempre. E parte do dinheiro que existe dentro do Estado é o dinheiro dos impostos, outra parte é o dinheiro da dívida pública que nós compramos. Então não é só petróleo no geral, não é absolutamente só petróleo. Até porque os nossos níveis de venda de petróleo ainda estão longe dos níveis de há 2-3 anos atrás. Mas eu prefiro não acreditar que exista uma intenção propositada de prejudicar o povo nessa onda. Depois tem mais aqui. Tem mais lá acima comentário. Vou ver um pouquinho mais acima. Prontos. Não consigo ver aqui muitos mais comentários, mas vou acompanhando. A Ana também vai me dar aqui um feedback e eu vou voltar para vocês, tá? Querem saber do quê? Ah, ok. Eu, por acaso, ainda não sei o que aconteceu com o Instagram e com o Facebook, mas sei que isso já aconteceu em 2019, por um período semelhante, numa altura semelhante, e é por isso que nós não podemos estar única e exclusivamente dependentes de uma
de uma única plataforma. Porque as pessoas que trabalham nessas plataformas hoje tiveram um prejuízo tremendo pelo facto de do Instagram não estar disponível. Imagina que você tenha que vender os teus produtos, você tem um lançamento de um produto especial, quer seja digital ou não, seria extremamente complicado. O site da Bodiva mudou o designer ou a plataforma em si? Está a ser difícil fazer simulações? Nós antes fazíamos as simulações maioritariamente no portal do investidor. Agora, o site da Bodiva, eles construíram ali um simulador deles. E o simulador da Bodiva é um pouco mais eficaz do que do portal de investidor. Por quê? Porque o novo simulador da Bodiva já te dá acesso a todas as maturidades residuais, te dá acesso ao período que você vai receber os próximos dividendos e te dá acesso exatamente a todos os códigos de negociação que você precisa ter acesso para poder comprar os seus títulos. Então, você já consegue ir no site da Bodiva e simular e vai encontrar, por exemplo, um título que faz 1.9 meses. Você pode comprar um título que vai vencer em 6 meses. Existe essa possibilidade. Você consegue ver ali quando é que essa rentabilidade vai cair na tua conta também, o que é bastante interessante. Então, o novo site da Bodiva vai facilitar muito o investidor no processo de quê? Ele vai avaliar, vai observar o que tem disponível e depois vai contactar o seu intermediário financeiro, que é o seu banco, para fazer o quê? Para poder então ter acesso e negociar com ele sobre a compra de um determinado título via aquele código que vocês têm ali, o ISIN, aquele código internacional. Você vai no seu intermediário financeiro e vai dizer, olha, quero comprar esse título, quero investir nesse título específico e o teu intermediário financeiro vai validar essa compra para ti. Então, nos dias de hoje é bastante interessante, tá? Depois de você investir em dívida pública aqui em Angola, que, claro, existe um tremendo risco, mas existe um risco no investimento em todo o sítio. Todo o sítio nós temos um risco tremendo associado, quer seja em Angola, quer seja no estrangeiro. E quando nós investimos, por exemplo, em dívida pública no estrangeiro, normalmente o ideal é fazermos via fundos, porque a rentabilidade é muito baixa. Muitos de vocês estão aqui, são residentes em Portugal, por exemplo, e em Portugal as obrigações de longo prazo, você tem uma rentabilidade na ordem de 0.5% ao ano. No caso de empreender, que tem um produto, qual é a melhor forma, estou aqui a tentar ler uma questão, dele dar o preço justo, tendo em conta que a inflação acumulada vai chegar a 27%. Olha, isto é um problema tremendo, Hugo. Isto é um problema tremendo e é o problema de quase todo empreendedor em Angola, todo comerciante em Angola. Porque se você, por exemplo, importa o teu produto e você tem essa volatilidade tremenda na moeda o tempo inteiro, fica muito complicado. O ideal seria que a gente pudesse ajustar os preços à medida que a inflação vai sendo ajustada. Mas isso é impossível. Por quê? Porque os salários das pessoas não são ajustados. Nos países mais desenvolvidos, nós temos um ajuste da inflação. Se você tem uma inflação de 2% no ano, o salário mínimo também é ajustado em 2%. Então, o preço dos produtos também vai ser ajustado em 2%. A renda de casa vai ser ajustada em 2%. E tudo fica nivelado. No nosso caso, em Angola, é muito difícil. Para mim, o ideal é tu colocares um markup e revês o teu preço de tempo em tempo. Vamos supor que... E é o que quase todo empreendedor angolano faz. Se vocês virem, as pessoas compram produtos de $100 fora de Angola para vender em Angola e vendem a quase $200. E nós, às vezes, pensamos, ah, os produtos daqui custam muito caro. É a tentar exatamente prevenir isso. As pessoas vão ter que começar a colocar preços mais altos para se protegerem desses níveis de inflação muito altos. Pois nós entramos para aqueles tempos passados de hiperinflações em que você vai num mês uma inflação de 10%, uma inflação de 50%, vai ficar impossível para os comerciantes continuarem a fazer o seu negócio. Para você fazer o preço justo, o que eu acho que você deve fazer nesse momento é tentar reduzir primeiro o máximo os teus custos, porque dentro dos teus produtos você tem os teus custos associados a produtos. Por exemplo, se você olhar para importação, né? Vamos olhar para a importação de produtos no geral. Você paga frete, você paga imposto, depois quando o produto chega, você também tem que pagar os custos da tua loja física, tem que pagar outros impostos ao Estado e tudo mais. Nesse momento, o ideal seria que você reduzisse os teus custos. Se você tem uma loja física, tenha menos funcionários. Se você consegue ter um negócio para transferir para o digital, transfira o negócio para o digital, faça entregas. Se você... comprava muito estoque, agora tenta comprar um pouco de menos estoque. Por quê? Porque o poder de compra das pessoas também diminuiu muito. E se você ficar com o estoque por muito mais tempo, o que vai acontecer é que você
não vai conseguir vender num período correto e depois, quando conseguir vender, não vai ter o retorno devido, por causa que a inflação já vai estar muito mais alta. Então, fica extremamente complicado nesse momento. O conselho que eu posso dar é reduza o custo da tua operação no máximo possível para que você consiga dar ainda um preço competitivo. Porque há pessoas, por exemplo, que estão todos concorrentes às vezes e que têm estoques já há muito tempo e que eles estão a fazer queima de estoque e tu vais buscar novo estoque do mesmo produto, acabas pagando mais, não vais ficar dentro do mercado. Então, quanto mais tu conseguires reduzir os teus custos, mais tu consegues colocar o preço do teu produto de forma competitiva. Tenta agora ter menos estoque para poderes fazer preços competitivos e poderes ajustar os teus preços a cada 3 meses ou a cada 6 meses. É o ideal. De outra forma, é quase impossível, porque nós estamos aqui a viver com uma inflação na ordem de 2,2%, 2,1% ao mês. Então, se tu ficas 6 meses com um produto em estoque sem alterar o preço, a inflação já te dá na ordem de 12% ou um pouquinho mais. E isso é muito complicado, tá? Deixa eu ver se temos aqui mais alguma pergunta. OTTX. As OTTX são as obrigações do Tesouro emitidas em Kwanza, mas indexadas ao dólar. Quando tu compras uma dívida pública indexada ao dólar, o que acontece é que tu preservas o teu poder de compra. Porque, independentemente do que aconteça o que acontecer com o dólar vai afetar a variação do teu investimento. Se o dólar subir, o dinheiro que você tem também tende a subir. Se o dólar descer, o dinheiro que você tem também tende a descer. E sob essa variação, tu tens a tua taxa do cupão, que pode ser 2, 3, 4, 5, 6%, dependendo do que houver disponível. E as OTNRs, como nós falamos anteriormente, são as obrigações emitidas em kwanzas, não indexadas, no caso, em que você tem rentabilidades que vão de 16% até 25%. Então acaba por ser interessante para o investidor também olhar para esse caso. Depois você está exposto aqui ao mercado nacional. Nós já falamos de dois fundos de investimentos. Falamos do BNI Liquidez, que é um fundo indexado. Falamos do Atlântico Liquidez, que é um fundo não indexado. Falamos das obrigações indexadas e das obrigações não indexadas também. Olhamos aqui e tivemos uma visão do que nós temos mais ou menos disponíveis dentro do mercado. Se vocês forem aos vossos bancos, todos os bancos têm fundos de investimentos. Só que a maior parte dos fundos são fechados. O que é um fundo de investimento? Num fundo de investimento, tu tens um portfólio diversificado, onde tu tens vários ativos dentro da mesma carteira. Se vocês forem olhar, o nosso mercado financeiro é constituído em média em torno de 40% de dívida pública. Então, quase todos os fundos são constituídos por dívida pública e mais uns depósitos a prazo e mais algumas situações. Então, no geral, nós não temos muita coisa. Temos aqui alguns fundos imobiliários, mas são todos fechados, quase ninguém tem acesso e fica muito difícil para as pessoas. Mas, se vocês quiserem, é só chegarem nos vossos bancos e perguntarem pelos fundos abertos que eles têm, tá? E é importante vocês olharem para isso e verem as coisas de forma clara. Continuando, depois você se expor aqui ao mercado nacional, olhar para isso, tu podes começar a pensar, epá, eu devo ter uma exposição dentro do mercado internacional. Como é que eu faço? Eu não tenho experiência em ações, eu não conheço esse mercado, eu só ouço falar que eu posso comprar ações da Apple e de Tesla e de tudo mais, e não tenho uma ideia clara de como fazê-lo. O que eu aconselho a todo investidor é que seja um investidor passivo. Okay? O que é um investidor passivo? Um investidor passivo é um investidor que ele não investe diretamente nas ações, mas ele investe em ETFs. Ele investe em fundos indexados ou em ETFs. E assim consegue ter um retorno melhor do que a maior parte dos investidores ativos. Porque de forma estatística, o investidor passivo ganha do investidor ativo na ordem de 30%. Então, é importante tu tens acesso a isso sempre. Se eu vou entrar para a Bolsa de Valores, eu posso olhar para alguns ETFs e eu posso pensar, pronto, com algum dinheiro, como é que eu faço para investir? E como é que eu faço para investir se eu tenho pouco dinheiro? Muita gente me pergunta, por exemplo, eu quero investir em ações, mas será que eu com $50, com $100, vale a pena investir em ações? Eu costumo dizer que não. Não adianta investir em ações se você tiver $100. Por quê? Porque se você tiver $100 e você colocar, por exemplo, em 3, 2, 4 ações, as chances de você ganhar dinheiro com isso são muito baixas. Você precisa de acumular um valor maior para depois investir. Porque se você investir $100 em 4 stocks, você vai estar a colocar $25 em cada ação. E o que é que vai acontecer? Os ganhos e perdas vão acabar por se anular. Se você quiser investir com $100, o que você pode fazer é investir num ETF. O que é um ETF? O que é que vai ser um ETF?
o que é um fundo indexado? Um ETF é um Exchange Traded Fund, ok? Um Exchange Traded Fund é basicamente um fundo indexado, mas que te permite negociar parcelas de grandes fundos indexados. Acho que essa é a forma mais simples que eu vejo de explicar. Porque tu tens um fundo indexado, dos mais famosos, tu tens, por exemplo, o S&P 500, o S&P 500, onde tu tens as 500 maiores empresas da Bolsa de Valores. E o fundo está sendo negociado, nesse momento, em torno de 4.300 e tal, ou 4.400 dólares. Tu, com um ETF, consegues te expor a esse fundo de forma fracionada. Tu tens ETFs que custam 300 dólares, que custam 400 dólares, mas te dão a possibilidade de investir 20 dólares, por exemplo, 30 dólares, 40 dólares. Então, tu consegues ter uma exposição a 500 empresas, ou a 30 empresas, ou a 20 empresas, dependendo de qual for o teu índice, e com pouco dinheiro. Aí é o ideal. E tu não tens de fazer análises técnicas nem fundamentalistas de todas as empresas da tua carteira. O máximo que você tem que fazer é o quê? É olhar para aquele que é o benefício histórico do fundo. O fundo teve uma rentabilidade nos últimos 10, 15, 20 anos na ordem de 8,5%, 9, 7, 10%. Eu vou ganhar na ordem de 8,5%, 9, 10% ao ano se eu investir nesse fundo. Então, a melhor forma de vocês, enquanto investidores, entrarem para a Bolsa de Valores é via ETFs. E eu vou dar aqui algumas dicas hoje de alguns ETFs que vocês podem colocar na vossa carteira. Amor, temos perguntas? O que é que temos de perguntas? Alguém perguntou lá, mais para cima. Se é possível começar um negócio com apenas 200 mil kwanzas. Se é possível começar com 200 mil kwanzas. Eu vou entrar nessa parte dos negócios mais tarde, só para não perdermos o foco do ETF, tá? Dos ETFs. Mas eu vou entrar na parte dos negócios mais tarde, tá? Tem outra também aqui. É possível alguém que não tenha experiência começar a investir... É. Pergunto porque creio que muitos têm medo de o fazer. É exatamente nisso que estamos a falar aqui e vamos entrar para não sei quem fez essa pergunta. Oh, é o meu pastor. Vamos entrar aqui para essa questão e vamos responder essa questão da melhor forma possível. É possível sim. É possível sim. E a melhor forma de tu fazeres isso é tu te colocares num produto que não careça de grande experiência enquanto tu vais à procura do conhecimento. Por exemplo, nós podemos duas formas possíveis. Eu posso entrar e, de repente, começar a comprar ações à torta e à direita. Só que as chances de eu perder dinheiro são muito grandes. Mas se eu comprar um ETF, se eu comprar dois, três ETFs, a minha chance de ganhar dinheiro é muito maior. E enquanto eu deixo o meu dinheiro no ETF, eu posso estudar o mercado para mais tarde tentar investir em stocks individuais. Mas eu posso ser um indivíduo que faz investimentos meramente passivos. Nós, por exemplo, aqui, quem reside no Reino Unido tem a Vanguard e quem reside em Angola tem acesso a outras plataformas como o Trading212, como é que chama aquilo? O eToro e outras plataformas que elas têm especificamente ETFs que a gente pode investir. O que é que seria de ETF que eu posso recomendar aqui para as pessoas para poderem... Antes eu recomendo essas pessoas seguirem a página... Verem os conteúdos todos, que temos muita informação gratuita até chegar a um momento. E não vens aqui aparecer na câmera para falar para as pessoas porquê. Está a falar para as pessoas ali fora porquê. A Ana está a dizer que antes queremos que vocês coloquem like aqui na live e que vocês subscrevam ao canal e ativem os sinos das notificações, nós temos muita informação a respeito, tá? Então, mas os ETFs são exatamente isso. Eles te permitem comprar fracionado e ter essa exposição a grandes empresas. E, por exemplo, quais são os ETFs que eu podia recomendar para vocês que vocês vão encontrar dentro da vossa corretora? Vocês têm, por exemplo, o VOO ou VOO. É um ETF que faz o tracking, que faz o seguimento do S&P 500. Então, tu consegues investir em 500 empresas americanas só comprando cotas do VOO. E em vez de pagares 4 mil e tal dólares, tu pagas por cada cota 300 e tal ou 400 dólares. E se quiseres comprar fracionado, podes comprar só 100 dólares. Então, todo mês, você investindo no VOO, absolutamente todo mês, pelo menos 100 dólares, você vai investir um total de 1.200 dólares por ano e isso vai te dar um juros na ordem de 9 a 10% ao ano. Se você investir 100 dólares por ano no VOO por um período de 15 anos, você consegue... o equivalente a 200 e tal mil dólares. Só investir 100 mil dólares, talvez. Porquê? Por causa do processo dos juros compostos. Outro ETF que eu vou recomendar para vocês, que vocês podem olhar, é o VYM. Vão tomando notas, tá?
vão tomando notas. Em Angola temos corretoras, temos, mas que não te permitem investir internacionalmente. Mas se quiseres investir internacionalmente, usa o eToro ou usa o Trading 212. São as que eu também utilizo e recomendo que os investidores angolanos em Angola usam. Nós temos o VYM, que é o Vanguard High Dividend Yield ETF. É um ETF que tem companhias grandes, só possui companhias grandes e é bom pagador de dividendos. Então, uma vez que tu investes nesse ETF, tu tens acesso até a investir em empresas grandes que vão preservar o teu capital por serem blue chips. Blue chips é como nos Estados Unidos chamam aquelas empresas grandes, antigas, com grande capitalização e que tendem a não ser muito voláteis, tá? Então, o VYM te permite você ter acesso a essas grandes empresas e a investir nessas grandes empresas. Outro ETF que vocês podem, por acaso, investir e ter na vossa carteira seria o VFIAX. O VFIAX é o S&P 500, que vocês podem usar o VOO ou podem usar também o VYS, também é um ETF do S&P 500. E quem quiser pode inclusive investir no VTI. O que é o VTI? O VTI é o VTI. Por que é que eu invisto no VTI? Eu vou já vos fazer entender. O VTI, ele faz o tracking de todo o mercado. Todo o mercado. Ou seja, são 3.640 empresas nos Estados Unidos que estão listadas na bolsa, ou se calhar mais, tá? E o que é o VTI faz? O VTI te permite investir em todas as empresas da bolsa ao mesmo tempo. E você pergunta, Euclides, por que eu faria isso? Isso é uma loucura? Não, isso não é uma loucura. Isso é o que qualquer indivíduo sem experiência no mercado devia fazer. Por quê? Porque, por norma, o mercado sempre cresce. Estatisticamente, o mercado sempre cresce. E se o mercado sempre cresce e eu vou investir em todas as empresas do mercado via um ETF que me permite comprar barato, que eu posso comprar com 300, 200, 100 dólares, eu vou estar a olhar para essa rentabilidade do mercado. E nos últimos 10 anos, o VTI teve uma rentabilidade de 13,78%. Então, qualquer um de vocês que invista no VTI 13,78%, eu vou abrir aqui um simulador de juros compostos, para nós fazermos aqui um cálculo juntos. Vamos supor que eu dei uma entrada de $1,000 no VTI, tá? $1,000, eu coloco $1,000 no VTI. E esses $1,000 eu coloco uma taxa de 13,5% média no VTI. E eu vou investir por 15 anos e todo mês eu vou ter um compromisso de depositar $200 no VTI. Só $200. O que vai acontecer é que, se eu calcular isso, dentro de 15 anos eu vou conseguir $130 mil. Só com $200 todo mês. Por quê? Porque eu vou beneficiar dessa rentabilidade. Se você for um investidor individual que vai usar o teu dinheiro, os teus $200 todo mês, para comprar só Apple, para comprar só Tesla, para comprar só Microsoft, para comprar só Palantir, para comprar só NIO, por exemplo, você tende a perder muito mais dinheiro. Por quê? Porque a volatilidade dos stocks individuais é muito maior do que a volatilidade dos fundos. Então, o que convém para todo mundo é investir via fundos. Eu digo às pessoas, quer uma estratégia para ficar milionário? Investe via fundos. Vamos olhar, por exemplo, o S&P 500, que você conseguiu fazer uma poupança de $2,500. Ok? Ou você vai começar do zero e você vai dizer, todo mês eu vou investir $1,000 no S&P 500 e vou beneficiar de uma taxa de 10% ao ano e vou fazer esse investimento por 20 anos. E como eu tenho um salário mais ou menos bom, eu posso também todo mês investir $1,000. Dependendo do caso de cada um, você pode ajustar aquilo que for a tua possibilidade. Se você investir $1,000, pessoal, $1,000 todo mês durante 20 anos, no VTI, sem aumentar nada, só beneficiando, no S&P 500, só beneficiando dos juros compostos, você consegue mais de $770 mil em 20 anos, pessoal. E isso é uma coisa que nós pensamos impossível. Nós pensamos, mas como é que eu vou chegar a milionário? Não, e se você investir um pouquinho mais, você consegue esse dinheiro em muito menos tempo. Tudo depende da tua capacidade de gerenciar. Então, eu não preciso ser um expert para investir no stock market, muito pelo contrário. Aquela ideia que nos dão e dizem, olha, você tem que saber muita coisa. Não, você tem que saber onde investir e conhecer uma fórmula que funcione. Se você tiver uma fórmula que funcione, eu, por exemplo, também invisto em fundos imobiliários e todo mundo deve ter na sua carteira de investimento fundos imobiliários.
E como é que eu invisto em fundos imobiliários? Eu tenho os meus fundos na minha carteira. Eu vou-vos dizer aqui, vou-vos mostrar aqui quais são os fundos de imobiliários que eu tenho na minha carteira. Mas vocês podem, inclusive, investir em fundos imobiliários via ETFs também. Vocês podem pegar ETFs que fazem trackings de vários fundos imobiliários e investirem neles de uma só vez. Então, basta que você vá para o Google e você escreva, por exemplo, ETFs de fundos imobiliários, de Real Estate Investment Trust, que é REIT. Você vai encontrar Real Estate Investment Trust que vão te permitir investir dentro da bolsa e de forma passiva. O que eu quero que vocês entendam é que o investidor passivo ganha muito mais que o investidor ativo. Então, não se preocupem em fazer muita coisa, em estudar muito, em perder noites, em tentar acompanhar o mercado. Se vocês quiserem investir com sucesso, invistam passivamente. Eu vou-vos dar aqui um ETF de fundo imobiliário, que é o VNQ. O VNQ é um fundo da Vanguard que faz o tracking de inúmeros fundos imobiliários. Os maiores fundos imobiliários estão dentro desse fundo. Então, se você investe nesse fundo, você tem acesso a esses fundos imobiliários todos. Então, tu não precisas mesmo de tentar fazer o melhor possível, de retardar o teu processo de investimentos por falta de conhecimento. O que tu vais fazer é investir passivamente e depois tu vais observar e podes ir pesquisar. O investidor passivo e o investidor ativo, quem é que ganha mais dinheiro? E tu vais ver estatísticas feitas por empresas sérias renomadas que o investidor passivo ganha mais dinheiro. Nós hoje somos muito assediados pelo day trade. Se day trade fosse bom, não tinha tanto curso à venda. Porque uma pessoa que chega na tela e diz, vê como é que eu faço 100 mil dólares por semana e vou-te dar esse curso para te ensinar a fazer 100 mil dólares. Eu já faço 100 mil dólares por semana, eu quero lá dar palestra, quero lá dar curso. Eu não quero fazer isso. Estatisticamente falando, 95% dos day traders perde dinheiro. E os outros 5% não é porque ganha dinheiro, não. Eles tentam não perder dinheiro. Ou seja, grande parte ganha dinheiro, depois perde dinheiro, depois tenta recuperar todo o dinheiro que perdeu. E aí fica muito complicado. Hoje, por exemplo, tive uma reunião aqui, acho que posso falar sobre isso porque eles não estão aqui na live. Tive uma reunião com uma empresa grande, uma empresa big mesmo. Eles têm uma corretora grande em África, uma corretora mesmo grande, que fazem forex, fazem operações binárias, fazem um monte de operações. E eles quiseram fazer um deal comigo para que eu representasse a marca. E parte desse negócio era o quê? Eu ganharia de 30% a 40% do dinheiro que as pessoas fossem perder em operações binárias. O que é que eu tinha que fazer? Eu tinha que ensinar as pessoas a fazerem operações binárias, esperar que as pessoas perdessem dinheiro e eu ganhava dinheiro. Eu sei que eu podia ganhar muito dinheiro, mas isso não é fair, isso não é justo. Porque vocês conseguem ganhar muito mais dinheiro investindo de forma passiva do que tentando ir à busca de um lucro muito alto. Que é o que acontece com a maior parte das pessoas. Se day trade fosse bom, tinha muito mais gente rica do que desgraçada. Há pessoas a se matarem e tudo. Ninguém vai aparecer para vos vender esse tipo de liberdade. Porque as pessoas são tão egoístas que se isso desse os resultados que eles dizem que dão, eles tinham só isso para eles. Então, muitos de nós somos seduzidos a isso. Por quê? Porque não conseguimos esperar o longo prazo para termos o retorno que a gente precisa. Day trade não vale a pena. Pessoal, day trade não vale a pena. E se vocês conhecerem alguém que faz day trade e está rico, então vem me mostrar. Eu vou ver, vou lhe dizer, olha, muito obrigado, estás rico, mas continua rico, eu vou continuar a buscar o meu retorno de outra forma. Eu acredito que não vale a pena. Vocês têm outras opções para ganharem dinheiro, vocês têm outras opções para se exporem ao mercado. E é muito simples, nós demos aqui um exemplo. Nós falamos aqui há pouco tempo, se você investir em torno de 500 dólares por mês, você vai conseguir mais de meio milhão de dólares em 15, 20 anos. E se você decidir colocar os seus 10 mil dólares que você poupou com sacrifício em day trade, você vai perder tudo em uma semana. O que é que você prefere? A escolha é tua. E qual é a melhor estratégia de investimento? Estou aqui a passar isso tudo de forma gratuita. Estou aqui a passar isso tudo de forma gratuita, tá? Exato, a Ana também ia dizer, é verdade, podia. Podia estar no sofá com a minha mulher, podia estar a ver essa nova série aí dos... Aposento, quando começa a fechar,
para dar um conselho. Exato, do Skid Game e tudo mais, eu podia estar a fazer isso, mas pelo contrário, estou aqui a vos oferecer esse conhecimento porque eu acho que vale a pena. O que é que acontece? Qual é a melhor forma de investir, seja lá no que for? Chama Dollar Cost Averaging, eu falo isso toda hora. O que é o Dollar Cost Averaging? É você investir todo mês um pouquinho. Deixa eu pegar aqui um pouquinho de mais água. A Isabel disse, eu queria te falar ainda de 10 mil kwanzas por mês. Isabel, 10 mil kwanzas por mês não vai te deixar rica, não vai te fazer ganhar dinheiro de verdade. Eu vou ser honesto contigo. Se você tem 10 mil kwanzas, você deve ganhar mais dinheiro. Você deve poupar e ganhar mais dinheiro. Se você tem 10 mil kwanzas hoje, começa a poupar. Não é para pensar ainda em investir. Porque você tem 10 mil kwanzas, você se calhar ainda nem tem reserva de emergência. Então, eu não vou falar contigo de investimento para 10 mil kwanzas. Para 10 mil kwanzas você vai poupar. E o que é que você vai fazer? Você vai ganhar mais dinheiro. Porque as pessoas acham que se fica rico com investimento. É mentira, pessoal. Se fica rico com trabalho. Senão os homens mais ricos do mundo não tinham criado negócios. Se você quer ficar rico de verdade, ganhar dinheiro com todas as mil kwanzas, poupa todas as mil kwanzas, chega a 50, vê qual é o negócio que eu posso começar com 50 mil kwanzas que vai me dar mais 50. Depois, quando eu tiver 100, qual é o negócio que eu posso fazer com 100 para me dar 200? E assim sucessivamente até você construir um bom patrimônio. O investimento potencializa o teu retorno, pessoal. É isso que o investimento faz. Se você tem um emprego, ganha o teu salário, pega uma parte desse salário e investe para ganhar mais dinheiro, aí você está a fazer a coisa certa. Agora, se você esperar que só o investimento por si só te faça ficar rico, é mentira. Você pode hoje ganhar 100 mil dólares, investir tudo de uma vez e não ganhar nada. Sabe por quê? Porque se você coloca todo o teu dinheiro de uma vez no investimento, pode acontecer da bolsa ter uma queda muito grande desde o momento que você investiu, na ordem de 30, 40%. Você não aguentar, decidir vender os teus stocks e os teus 100 mil dólares agora vão valer só 60. Por isso é que eu digo sempre, qual é a melhor estratégia? É o Dollar Cost Averaging. Você vai investir todo mês um pouco, pessoal. Todo mês. Chegou o final do mês, vais pegar nos teus 50 mil kwanzas, nos teus 100 mil kwanzas, vais comprar um pouco de títulos na Bodiva, ou vais investir no teu fundo de investimento em Angola, ou vais colocar no teu fundo de investimento no estrangeiro, ou vais comprar a tua ação individual, ou vais comprar a tua cripto. Mas sempre, todo mês, um pouquinho. Porque se nós investimos em dollar cost average, nós ganhamos dinheiro de verdade. A ideia qual é? Invisto em janeiro um pouco, em fevereiro um pouco, em março um pouco, em abril um pouco. Se eu tiver uma grande queda em junho, o que é que eu faço? Aí eu compro mais. Porque é quando cai que eu ganho dinheiro. A maior parte das pessoas, eles seguem a moda. O que é que eles fazem? Eles compram quando está muito alto. Eles compram quando está muito alto. O ideal é que você compre quando está baixo. Quando as pessoas acham que não tem valor, é o melhor momento para comprar. Só que os investidores inexperientes, eles compram quando está caro. Começam a ver, preço da Apple está a subir muito. Está 150 dólares, todo mundo vai e comprou. O mercado como é que funciona? O mercado funciona com oferta e demanda, né? Que isso quer dizer? Se todo mundo vai comprar uma determinada ação, o preço dessa ação tende a subir. Se todo mundo vai vender uma ação, o preço da ação tende a descer. E é isso que os traders e os grandes fundos de investimentos fazem para manipular o mercado. Eles entram numa ação, às vezes, sem pouco valor, e os hedge funds fazem muito isso. Por isso é que eu não invisto em fundos mútuos, eu invisto em fundos indexados. Por quê? Porque os fundos indexados, eles tendem a seguir o mercado. Enquanto os mutual funds têm a intenção de bater o mercado. E vamos falar aqui um pouquinho de história. Em 1975, Jack Bogle, que foi o criador da Vanguard, ele veio com os fundos indexados. Aliás, Warren Buffett diz que o Jack Bogle foi a pessoa que ele conhece que mais ajudou o investidor. Porque ele criou o fundo indexado. Porque se estatisticamente o mercado por si só sempre cresce, ele pensou, em vez de nós continuarmos a tentar bater o mercado e fazer com que o investidor pague taxas muito altas, por que é que nós não seguimos o mercado? E aí ele criou os fundos indexados. O que é que acontece nos hedge funds, nos mutual funds? Eles cobram taxas altíssimas e tentam bater o mercado. Só que estatisticamente, menos de 15% ou 20% dos fundos conseguem bater o mercado. Então, vocês enquanto investidores, a vossa estratégia é muito simples, pessoal. É muito simples.
Todo mês um pouco, todo mês um pouco. Quando cair muito, você compra muito. Porque ali, ali, você consegue ganhar dinheiro. Tamara, um fundo indexado é um fundo que segue um determinado índice. Vamos supor que você quer investir no setor de tecnologia. Se você quiser investir no setor de tecnologia, você pode ou comprar empresas individuais de tecnologia, ou então você pode comprar um ETF de tecnologia. Nesse fundo indexado, você vai ter o quê? Você vai ter várias empresas de tecnologia lá dentro. E isso te permite ter o quê? Uma menor exposição ao risco. E uma diversificação maior. Vocês podem procurar, por exemplo, pelo VGT. O VGT é um fundo da Vanguard Technology. Ou então o QQQ, que é o QQQ. Que é o Invesco QQQ Trust. É um fundo que tem ali as companhias de tecnologia lá dentro. E tem um expense ratio, que é uma taxa baixa. Tu pagas um expense ratio no QQQ na ordem de 0,20%. Não é nada. 0,20% é como, por exemplo, a cada mil dólares tu colocas no QQQ, tu pagas uma taxa de $2. Só isso. Só isso. E o QQQ tende a ter uma rentabilidade boa, porque dentro dos setores, o de tecnologia deve ter o quarto nos últimos 365 dias a nível de crescimento. Ok? Então os fundos indexados dão-te essa possibilidade daí serem muito interessantes de qualquer investidor os ter na carteira. Como é que eu multiplico o meu dinheiro? Que é o título dessa live, eu invisto todo mês em fundos indexados. Para além das minhas ações individuais que eu tenho na minha carteira, eu invisto muito em fundos indexados. Ok? Então, olhem para isso como uma boa oportunidade. Se vocês hoje se cadastrarem no eToro, e nós vamos baixar na quinta-feira um vídeo sobre o eToro, como vocês podem se cadastrar no eToro, qualquer angolano consegue fazer isso em 2 passos. É simples. Vocês já têm alguns fundos que vocês vão procurar. O VOO, o QQQ, o VNQ. Tem muito QQQQQ. Até parece engraçado. Mas é isso. O caso Evergrande. Olha, eu vou falar um pouquinho do caso Evergrande. Sobre como vai afetar os fundos imobiliários. Ou pelo menos o que é que se diz dentro do que vai afetar. Dentro do que o que aconteceu com Evergrande. Ou o que está acontecendo com Evergrande. Pode afetar o mercado dos fundos imobiliários. Eu vou falar também um pouquinho disso no final. E sim, deve afetar, porque muitos suppliers do Evergrande vão ficar afetados com isso. Você quando pega numa empresa... Para os leigos, o Evergrande... O Evergrande é uma empresa chinesa de construção. Na verdade, é a maior empresa de construção chinesa. Vocês já devem ter ouvido falar, naquela altura que o futebol chinês começou a ficar famoso, os rapazes aqui que acompanham o futebol, teve uma equipa chinesa que comprou muitos craques de equipas europeias, o Guangzhou Evergrande. O Evergrande, essa empresa de repente apareceu e começaram a comprar tudo. Começaram a construir estádios, a construir prédios absurdos, a fazerem financiamentos tremendos e a trabalharem com diversos suppliers a nível do mundo. E é claro que uma falência da empresa vai afetar o setor todo, porque se a empresa do topo fale ou tem problemas financeiros, acaba afetando todos aqueles outros que trabalham consigo. Então isso deve criar assim e deve afetar muito o mercado nesses termos. Mas pelo menos por enquanto, dentro daquilo que é a carteira de investimentos, ainda estamos a ter um equilíbrio nos Estados Unidos, não tem sido tão afetados com aquilo que está a acontecer com Evergrande, mas deve vir a afetar num período de 2-3 meses, segundo pelo menos as análises que o pessoal, né, os colarinhos brancos estão a fazer as análises. O BAE tem muito boas ofertas depois da prazo de 7 dias. Euclides, no final da live, partilha por favor os links de fundo de investimento. Ok, vamos tentar fazer isso. Uma coisa sobre depósitos a prazo, pessoal. Vocês já são adultos, vocês têm que começar a ver isso, tá? Nós no início da live falamos sobre depósitos a prazo. E um depósito a prazo de 7 dias é a pior coisa que você pode fazer na tua vida, a menos que você seja muito rico. Porque só vai te compensar se você tiver muito dinheiro. Imaginem só. Ele aparece e ele te diz, olha, você tem um depósito de 7 dias com uma TAMB de 20%. Pessoal, a TAMB é a taxa anual nominal bruta. Bruta. Então, é os juros correspondente a um ano. Um ano.
Se você tem 7 dias, ok? E você fizer, por exemplo, 7, esse é o problema mais simples que eu vejo de calcular isso. 7 a dividir por 365 dias, que é um ano, né? É isso, né? Tu vais ter uma fração de 0,019. Epá, tu não ganhas nada. Tu não ganhas nada. Porque se tu vês, por exemplo, e na lógica é assim, se 20% em 12 meses, 10% em 6 meses, 5% em 3 meses, se você ganha 5% em 3 meses, você vai ganhar em torno de, deixa eu ver aqui, 1,25% no mês, em 7 dias você ganha o quê? 0,0 qualquer coisa. Que diferença vai fazer isso? Só se você tiver muito, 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 muito dinheiro, é que vale a pena. Depois a TAMB não é o que cai na tua conta. Porque da TAMB você ainda tem que descontar o IAC, que é o Imposto sobre Aplicação de Capitais. E qualquer investimento dentro do mercado que seja inferior a 3 anos, tu pagas 10% sobre o teu retorno. Ou seja, se soubesse o teu lucro que você vai ganhar dentro dos 7 dias, ainda vão te dar 10%. Quer dizer, é uma loucura pensar que isso vai te fazer ganhar algum dinheiro no longo prazo. Por acaso, não vai te fazer ganhar dinheiro nenhum, tá? Então, uma vez que tu constituís a tua carteira de investimentos desse modo, tu tens aí a oportunidade de poder começar a investir e ter já tranquilidade e ter exposição ao investimento internacional. Por acaso, e o IAC de 10% é reduzido para metade quando você investe de 3 para mais anos. Então, se você, por exemplo, investir a partir de 3 anos, o teu IAC já só fica em 5%. Então, é interessante, e por isso também que é um pouquinho interessante o investimento no longo prazo, por causa dos benefícios fiscais que você pode vir a ter. Também existem ETFs para cripto, por exemplo. Vamos supor que vocês não querem investir em Bitcoin diretamente, ou não querem investir em Ethereum diretamente, ou querem investir num fundo que tenha várias criptos dentro. Procurem também por fundos de cripto. Assim vocês têm também uma exposição controlada dentro do mercado de criptomoedas. Então é interessante que vocês, dentro da vossa carteira de investimentos, tenham criptomoedas, por causa de uma questão muito simples. O dinheiro está a mudar. Se vocês forem olhar para a história, $100 a 100 anos comprava uma casa. E não uma casa qualquer, uma casa nos Estados Unidos. Está a saber? Há 200 anos, $30 era uma fortuna. Hoje em dia, não vale nada. Vale muito, muito, muito menos. Com $100 tu compras um tênis. Um dia com $100 tu compraste uma casa. O que acontece? O dinheiro fiduciário, que é o fiat money, que é o dinheiro do Estado, emitido pelo Estado, ele tem perdido valor a cada período que o tempo vai passando. E depois da crise de 2008, aliás, é quando veio também depois o boom das criptomoedas, o próprio americano começou a ver a necessidade de migrar para um dinheiro que fosse independente dos governos. Como é que os governos resolvem os seus problemas? Eles resolvem os problemas imprimindo mais dinheiro. Se vocês forem ver e vão encontrar essa informação pública, 25% dos dólares que circulam no mercado hoje foram impressos nos últimos 14 meses. Então, se se imprime tanto dinheiro, o que é que acontece com o dinheiro? O dinheiro perde valor e as pessoas dão conta disso. Por isso é que as pessoas hoje em dia investem muito em criptomoedas e maioritariamente em Bitcoin, porque o Bitcoin é um dinheiro descentralizado. Ele não está backed, ele não está associado a nenhuma instituição controladora, nenhuma instituição financeira. Ele é feito via um algoritmo que permite que ele ande e se crie por si só. Fora que o Bitcoin é uma moeda não inflacionária. Quando nós olhamos e dizemos, por exemplo, ah, o Bitcoin está a $40 mil, o Bitcoin está a $60 mil, o Bitcoin caiu, o Bitcoin não cai, pessoal. O que cai é o dólar com relação ao Bitcoin. Ou Bitcoin com relação ao dólar. Porque o Bitcoin por si só, a intenção é que seja usado como uma moeda. É que seja usado comercialmente. Em 2009, quando surgiu essa onda do Bitcoin e tudo mais, teve aí o Pizza Day, que eles usaram, acho que, 10 mil Bitcoins para comprar duas pizzas. Hoje, 10 mil Bitcoins valem mais de $400 milhões. Estamos a falar de 10 anos atrás ou 12 anos atrás.
Então, para vocês verem a valorização que ele obteve, nenhum outro ativo valorizou tanto nos últimos anos. E o Bitcoin é limitado, por isso é não inflacionário. Só podemos ter até 21 milhões de Bitcoins, mas até atingirmos os 21 milhões é daqui a 100 anos. Então não se preocupem. Ainda vai demorar muito. Por quê? Porque a capacidade de mineração e de produção do Bitcoin vai reduzindo pela metade a cada 4 anos. A cada 4 anos essa capacidade se reduz pela metade. Então o próprio sistema cria um processo que dificulta o processo de mineração caso a mineração esteja muito fácil. Vamos, eles têm, conseguem imprimir, acho que gerar um Bitcoin a cada 10 minutos, por exemplo. Né? Se conseguisse gerar um Bitcoin em menos de 10 minutos, o próprio sistema cria mais dificuldade para ajustar essa demanda. Então, nós, enquanto investidores, enquanto indivíduos que querem preservar o seu capital, devem ter pelo menos uma parte em criptomoedas. É claro que o Bitcoin não está acesso de todo mundo em comprar 40 mil, mas você pode comprar 10 dólares de Bitcoin. É isso que as pessoas não sabem. Você pode comprar 100 dólares de Bitcoin. Você pode comprar 50 dólares de Bitcoin. Você pode comprar 30 mil dólares. Você não precisa comprar um Bitcoin. Você pode ter... O Bitcoin, ele é fracionável até a 8ª casa decimal, que se chamam satoshis. Então você pode ter 0.000000008 ou 1 Bitcoin. Então ela é fracionável até a 8ª casa decimal. E você pode comprar isso na boa. Pode ter um satoshi, dois satoshis e tudo mais. Esse nome de satoshi vem de Satoshi Nakamoto, que nós não sabemos se é um indivíduo ou o grupo a qual se tem a responsabilidade da criação do Bitcoin e desse sistema de blockchain que o Bitcoin trouxe no processo. Então, investimos em Bitcoin, nos expomos em criptomoedas no geral, é uma vantagem apenas e não uma desvantagem. Qual é o mínimo de investimento em Bitcoin? É o que eu disse, ela é fracionável até a 8ª casa decimal. Você pode comprar Bitcoin com 10 dólares, com 15 dólares, à vontade. Ok? Então, você tem vantagens. Quais são as principais vantagens? É exatamente a descentralização. O facto de não estar associado ao governo. Nenhum governo pode chegar aqui e dizer que agora vocês vão só poder imprimir menos Bitcoin, vocês agora não podem, Bitcoin agora já não vale nada. Eles não podem controlar. O que eles podem fazer é colocar regras que impossibilitem o uso do Bitcoin nos seus países. Só que se os Estados Unidos, por exemplo, diz ninguém usa mais Bitcoin aqui, os outros países, Alemanha, França, todos esses concorrentes vão dizer venham aqui usar Bitcoin. Porque sabem o poder que isso tem. Então, estar exposto a Bitcoins hoje é quase que obrigatório. Vocês têm outras criptomoedas que são altcoins, são moedas alternativas. Se nós olharmos, por exemplo, para Solana, o exemplo de Solana, que hoje está na ordem dos 150 dólares, Solana um ano atrás estava menos que um dólar, pessoal. Se vocês tivessem investido 100 dólares em Solana um ano atrás, 100 dólares em Solana, hoje os vossos 100 dólares, atenção pessoal, os vossos 100 dólares eram transformados em 15 mil dólares. Então o que é que eu faço? Eu uso algumas estratégias para identificar as próximas altcoins que podem dar o boom. É claro que ainda não tive aquela sorte de resistir e conseguir encontrar uma que dê aquele boom tremendo como foi Solana. Entrei um pouco tarde em Solana, depois vendi, depois voltei a comprar, mas tive um profit tremendo. Aliás, vocês sabem porque isso é público. Mas investir em criptomoeda é essencial. O que é que eu faço? Quando eu ganho muito dinheiro numa moeda alternativa, eu depois converto em Bitcoin. Porque o Bitcoin tende a ser uma moeda mais estável. Existe uma estatística, claro, que não é certa, mas é uma previsão, que o Bitcoin pode vir a chegar a 250 mil dólares. Inclusive, falava-se que esse ano de 2021, o Bitcoin podia chegar em dezembro até 100 mil dólares. Eu não sei, mas é uma probabilidade. Então, perde-se mais não estando exposto em Bitcoin do que estando. Porque apesar da volatilidade, quando nós olhamos, por exemplo, o Bitcoin teve 60 mil dólares em março e agora está na ordem dos 40. Sim, mas se você olhar para novembro ou outubro do ano passado, estava na ordem dos 20. Ou seja, ainda assim foi um ganho tremendo para quem entrou cedo. E se você pensar que é tarde hoje porque está caro, vai ficar mais caro depois e você vai ter que entrar mais tarde. Então vale a pena entrar hoje, só que entrar de forma comedida. O ideal é que você não invista mais do que 8% ou 10% do teu patrimônio em Bitcoin. Não faça isso.
porque é muito volátil. Isso está a causar divórcios. Porque as pessoas não entendem que essa volatilidade é cíclica. Ele pode cair muito hoje e depois voltar a subir muito. Dentro da tua estratégia, que você deve saber que eu vou estar disposto a colocar ali aquilo que eu posso perder. Se, por exemplo, eu tenho um side hustle, se eu ganho um dinheiro extra em algum tipo de negócio que eu faço, uma renda passiva, eu pego todo esse dinheiro e eu coloco em Bitcoin. Tudo que eu ganho, que é extra para mim, eu coloco em Bitcoin. Ou seja, é um dinheiro que eu sei que eu nem sequer estava muito à espera de ganhar esse dinheiro. E se eu perder também não vai fazer grande diferença, mas eu sei que estatisticamente eu devo vir ganhar muito mais do que perder com esse investimento que fiz. Então convém para nós, enquanto investidores, estamos expostos a isso. O Bitcoin é tido nos dias de hoje como ouro digital. Por quê? Porque ele tem as características de uma reserva de valor que nem o ouro. Eu não invisto em ouro. O Jorge perguntou se eu invisto em ouro. Eu não invisto em ouro porque eu ainda estou numa fase de multiplicação do meu patrimônio e nem tanto de preservação. Eu penso que investir em ouro tem mais a ver com preservação do patrimônio, porque ela é uma reserva de valor. Eu uso a minha reserva de valor como moeda estrangeira, uso maioritariamente em dólar a minha reserva de valor, porque o dólar também é uma reserva de valor, mas ouro ainda não. Mas sei que um dia vou poder investir grandemente em ouro, e qualquer um de vocês que quiser pode investir em ouro na bolsa de valores comprando um ETF. Uma daquelas barras de ouro de 12,5 kg custa quase 800 mil dólares. Mas você pode comprar um ETF de ouro e pagar 100 dólares, 50 dólares. Então, isso são as vantagens dos ETFs. Eles permitem com que vocês estejam expostos a uma variedade de investimentos que vocês antes talvez não tivessem. Então, é muito interessante que vocês façam isso, tá? Então, o Bitcoin é o ouro digital. Por quê? Porque ele é escasso, só podemos ter 21 milhões de Bitcoins. Ele é usado como moeda em vários países nesse momento. Só que o problema é que ele ainda não se provou como uma reserva de valor, porque ele ainda não se provou no tempo, não é? Ele ainda não se provou no tempo, ele só está aí desde 2009, então ainda precisa de um grande processo de desenvolvimento até chegar ao ponto em que, pronto, se prove como uma reserva de valor de facto. O que eu quero vos dizer é que vocês, enquanto investidores, têm mesmo que ter a obrigação de se expor em certa parte a criptomoedas. Exponham-se. E qual é a forma de fazerem isso? Vocês podem usar o Binance. O Binance é a maior exchange de criptomoedas no mundo. Nesse momento, e apesar de ele estar com problemas em alguns países naquilo que concerne a depósitos e retiradas do dinheiro, essa situação tende a mudar nos próximos dias. Para vocês que têm o eToro, no eToro também é possível comprar ETFs, e o bom do eToro é que ele tem uma wallet, ele tem uma digital wallet em que você pode guardar as tuas criptomoedas, e isso é fantástico. Tá? Numa outra ocasião nós vamos falar só especificamente de criptomoedas e do processo todo, desde análise, compra, até guardar na tua wallet, quer seja uma hot wallet ou uma cold wallet, e vamos falar a diferença entre as carteiras frias e as carteiras quentes e tudo mais, e vai ser muito interessante para vocês aprenderem sobre isso. O que eu quero que fique na vossa cabeça é o clique de que o investimento em criptomoedas é necessário. Porque você vê, por exemplo, o que aconteceu com Venezuela. Pode acontecer connosco também. Com Zimbábue e tudo mais. Pode acontecer connosco. Nós podemos ter uma desvalorização muito grande na ordem que o nosso dinheiro não sirva para nada. Que vale mais a pena até limpar-se com o dinheiro do que comprar papel higiênico. Então, nós devemos olhar para isso como uma oportunidade, um escape, e não como um risco simplesmente associado e de forma descontrolada. É mais uma oportunidade. Okay? É importante. E se você puder fazer holding, é sempre melhor. Porque já se provou que o holder, que é aquele que deixa o seu dinheiro por longo prazo, como o Baral Yeza está aqui a dizer, ganha muito mais dinheiro do que aquele que faz o trade. Tá? Então, o meu conselho para vocês é: tenham títulos no vosso país, invistam na bolsa de valores com ETFs e tenham cripto. Mas lembrem-se que em cripto não investam mais do que 10% do vosso patrimônio, tá? Então, eu acho que com essa estratégia vocês devem conseguir ter um sucesso dentro daquilo que são os investimentos. Sim, o vídeo por acaso já está feito, Rui. O vídeo a explicar sobre o Itoro vai sair na sexta-feira,
na quinta-feira, melhor, e na quinta-feira vocês vão ter acesso a esse vídeo, e vocês todos que estão aqui vão ver um link para vocês poderem se subscrever e vão assistir a esse vídeo. No entanto, se vocês quiserem ter acesso a essa informação, né, e ficarem aqui ligados e receberem inclusive essa informação privilegiada por e-mail, eu vou deixar aqui o link da Poupança ou Investimento. Essa é a nossa página de mentorias, tá? É onde nós damos as nossas mentorias privadas e as nossas mentorias coletivas. No momento, nós estamos fechados para mentorias, tá? Mas você pode já subscrever e ficar na lista de espera. Quando nós abrirmos as mentorias, você vai receber uma notificação e vai ter acesso a fazer a mentoria. Então, você pode entrar para o site da Poupança ou Investimento.com, que eu acabei de postar aqui nos comentários, tá? E ter acesso... Então, a subscrever para poder já começar a receber o nosso conteúdo e ter acesso a quando a gente tiver aqui live para podermos estar juntos, tá? Então, eu acho que é fantástico. Obrigado, Pastor Manuel. Obrigado a todo mundo que está aqui conosco. Eu acho que é fantástico. Eu acho que é uma oportunidade muito boa para vocês fazerem isso, quer estejam em Angola, quer estejam no estrangeiro. Investir vale mais a pena do que poupar. Porque, por exemplo, quando você poupa o teu dinheiro, se o banco falir em Angola, o Fundo de Garantia de Depósitos só te devolve até 12 milhões e meio de kwanzas do teu dinheiro, por cada banco. Então, se você tem muito dinheiro, o ideal é que você tenha só 12 milhões e meio por banco. Porque se você tiver, por exemplo, 50 milhões e o banco falir, o Fundo de Garantia de Depósitos só vai te devolver até 12 milhões e meio. E não é imediato, esse processo demora, leva tempo. Então é importante que você invista, porque quando você investe o teu dinheiro, apesar do banco, por exemplo, ser o teu intermediário financeiro, mora em Angola, o teu dinheiro não fica com o banco, o teu dinheiro fica no CEVAMA, que é a Central de Valores Mobiliários de Angola. E uma vez que os teus títulos estão ali, mesmo que o banco vá à falência, o que acontece é que você faz o quê? Você troca de intermediário financeiro. Então investir preserva mais o teu dinheiro do que poupar. Porque ao longo dos anos... Qualquer que seja o país que você esteja, o teu dinheiro está a perder valor. Eu, por exemplo, estou no Reino Unido, né? Em Angola, nos últimos 5 anos, assim, tipo de 2015 a 2020, a inflação acumulada foi na ordem de 256%. Ou seja, o teu dinheiro perdeu 256% do valor. No Reino Unido foi na ordem de 13%. Também é significativo. Ou seja, não interessa se você está nos Estados Unidos, se você está na Alemanha, se você está na Inglaterra. Se você não investe, só poupa, você está mesmo a perder dinheiro. O que eu peço a vocês é que vocês sigam o nosso canal aqui, subscrevam, partilhem a nossa mensagem. Essa live vai estar gravada. Eu espero ter dado as melhores informações possíveis. Isso não foi planeado, né? Foram coisas que foram saindo aqui da cabeça instantaneamente. Mas tentamos aqui entregar o melhor possível. Vamos rever a live, vamos dar feedbacks. E todas as vossas questões, como elas vão aparecer, o que a gente vai fazer é o quê? Nós vamos pegar nos vossos nomes. E como vocês vão subscrever nesse link que a gente deixou aí embaixo da Poupança ou Investimento, nós vamos responder essas questões que vocês deixaram no vosso e-mail detalhadamente. Nós temos uma equipa de 6 pessoas, então nós conseguimos fazer isso, conseguimos prestar esse nível de serviço. Eu aconselho que vocês visitem a nossa página, que tenham acesso àquilo que nós temos, que subscrevam. Se fizerem de mentorias, vão ver lá os preços todos, vão ver lá todos os processos. O nosso objetivo enquanto empresa é ajudar as famílias angolanas a serem mais independentes financeiramente e a aprenderem a organizar-se. Se você não tiver acesso, já estou a receber aqui notificações de pessoas que já estão a subscrever, inclusive na mentoria. Se vocês não tiverem disponibilidade de pagar o preço que a gente cobra, é muito simples. Não paguem. Fiquem connosco no YouTube, fiquem connosco no Instagram, porque vocês viram, os insights que nós demos aqui hoje te permite você conseguir investir e ter sucesso. Então você não é obrigado a pagar nada, muito pelo contrário. Você é sim obrigado a estar aqui conosco, a partilhar nossa mensagem, a pôr like para que o nosso trabalho chegue a mais pessoas, porque nós queremos continuar a fazer a nossa missão, nós queremos continuar a crescer, porque quando vocês crescem, nós crescemos. Provavelmente daqui a 10 anos eu vou olhar para esse vídeo e vou dizer... Eu falei isso, só falei isso, eu devia ter falado mais, eu devia ter feito mais, eu devia ter falado melhor. Então, nós vamos crescendo juntos. Eu sou um indivíduo comum que se dedica. Então, vocês, se forem indivíduos comuns, dedicados, vão conseguir falar das mesmas coisas que eu, fazer as mesmas coisas que eu e ter resultados iguais ou melhores do que os meus. E eu espero que sejam melhores
que os meus. Eu fico super feliz por poder partilhar convosco esse conhecimento enquanto equipa. É em meu nome, em nome da Ana, em nome da Silvia, em nome do Mário, em nome do Zidane, em nome da Carmen, em nome da equipa toda. Nós queremos agradecer pelo facto de num dia descomunal, sem aviso nenhum, nós temos tido aqui mais 150 pessoas live. Estamos aqui com uma live com 158 likes, 120 e tal pessoas até essa hora. Significa muito. Não sei se vocês me querem dizer alguma coisa, se querem fazer alguma última pergunta, então eu estou aqui disposto a responder. Mandem vir. Mas obrigado, tá? Vou deixar aqui mais uma vez o link e depois vou reunir com a equipa via... como é aquela aplicação? Via Zoom, que está disponível, que é para a gente entrar e poder falar a respeito. E vamos montar aqui uma estratégia. Estamos juntos mais vezes aqui. Não precisamos fazer aquelas super produções para estarmos juntos sempre. Se quiser saber das mentorias, Tamara, basta clicar no link que coloquei aí em cima, tá? Uou, muita gente a subscrever já, fico feliz por conta disso, tá? E nós estamos num processo de escassez, mas dentro em breve nós vamos anunciar um super produto para todo mundo. Então, quem puder, subscreva aí e vai ter acesso às notificações futuras, tá? Obrigado, é sempre um prazer enorme. Estamos juntos, vamos juntos, por sozinho é mais difícil. Valorizem a vossa renda.